Não tira o frango do freezer, como eu tô te falando. Com licença, moça. Tá... Não dá pra só me dar uma posição, por favor. Não tem nenhuma novidade, não, querida. Olha só. Faz o que eu tô te falando. Então, meu filho, agora você assina onde tá o X. Tá ok. Oi, minha filha. Por favor, não dá pra passar qualquer informação? Minha filha, não tem nenhuma informação pra te passar agora, não. Eu queria saber uma informação sobre um rapaz... Só um minutinho, meu amor. Só um minutinho. Aqui, minha filha. Ô, tu tá fazendo o que aí, hein? Tá esperando teus colegas pra fazer a unha? Tô pensando o quê? Que isso aqui é salão? Vai trabalhar, minha filha. Vai dar uma informação. No momento, não tem mais nada que eu possa estar fazendo, senhora. Ah, é? Pensei que tu tava aí pra dar notícia dos doentes. Senhora, eu não quero discutir, senhora. Mas eu tô afim de discutir. Nossa. Eu tô afim de discutir. A gente passou a noite inteira aqui sem uma notícia do moleque. Ninguém diz nem se ele tá vivo. Tu acha o quê? Só porque a gente é pobre não merece respeito? Tu vai parar de lixar essa unha agora e descobrir cadê o Jefferson? Vocês são o quê do menino? O pai e a mãe. Só isso. Se tu não se mexer, o bicho vai pegar pro teu lado, moro? Olha ali. Oh, meu amorzinho, por que que ele tá nessa cadeira, moço? Ele tá andando. Fique em pé, por favor, pra eu ver. Vai. Ah, oh, meu Deus. Tá doendo, amor. Cadê o chinelo? Oh, cadê o chinelo do moleque? Ai, tá tudo molhado aqui, Robson. Vem, pega ele. Droga. Com ele, tá certo. Ai, você quase me matou de susto, garoto. Pô, Francis, foi mal, cara. Vacilei. Vacilou nada, fui eu que vacilei. Vacilou nada, rapaz. Vacilou eu que devia ter dado aquele tempo. E chega Natal, Natal assim mesmo, o cara fica maluco, pô. Você guarda essa parada. Fica malzão. Geral comprando, cheio de sacola, cheio de presente, comida, e tô ali, ferrado, sozinho no meio disso tudo. Vacilou o quê, rapaz? Só o barulho daquelas porras de ferro descendo. Loja fechando, todo mundo indo embora. Papai, mamãe, filhinho. Aí tu vê que... Claro que não tem ninguém mesmo, não tem pra onde ir, que não tem nada. Aquela rua vazia. Aquele silêncio. Como é que um cara que não tem nem pai direito ainda tem que acreditar em Papai Noel? Falei pra tudo, Papai Noel não existe? Fácil, garoto. Tô tocando real, porra. O moleque tem que aprender desde agora. Para, Rob, sem criança ele. Se bem que até eu já tô achando que Papai Noel não existe. Do jeito que tá aquilo lá, acho que nem vai ter a festa. Ainda bem que não vai ter a festa. Aí, quer ver um troço que me irrita? Jingle Bell. Eu não posso ouvir essa música, Francis. De Jingle Bell eu também não gosto, não. Nunca gostei. Aí tem uma música. Tem uma música que dá a real do Natal. Uma só. Qual é, fala? Uma música que minha avó cantava pra mim. Canta aí. E aí? Sou cantor não, rapaz. Qual é? Vou falar como é que é a letra. Assim. Eu pensei que todo mundo fosse filho de Papai Noel. A minha avó cantava essa música pra mim também. E se eu fosse presidente, ia proibir o Jingle Bell. E no Brasil, no Natal, só ia tocar essa música aí. Não, eu vou... Só a real. Revoltado, tu acabou de dar ideia boa. Eu já sei como é que eu vou trazer o Papai Noel de volta. Já faz tempo que eu pedi, mas o meu Papai Noel não vem. Com certeza já morreu, ou então felicidade. É brinquedo que não tem. Anoiteceu, o sino gemeu. A gente ficou feliz ali. Papai Noel, feliz de você ver. Ai, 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 Francis. Olha lá, menino, o que você tá fazendo. Isso aqui não é pirataria. Que pirataria o quê, seu Habib? Isso aqui
É customização. Vamos chegar, freguês e freguesa. O Papai Noel que fala a sua língua, que sabe que o povo vive a língua. Olha aí, vamos chegar. Alô, você, Morena, é o Papai Noel verdadeiro, o Papai Noel brasileiro. Eu não vou estar embrulhando meu presente que não dá tempo. Eu dou o papel embrulhado. Hoje é quarta-feira, não vale presente de quinta. O Natal é sexta-feira aqui no Saara, é só presente de primeira. Calma, calma, que tem pra todo mundo. Sem essa intensidade, eu pensei que fosse uma brincadeira de papel. Valeuca! O Zayn Bolt vai se despedir das pistas nas Olimpíadas. Aí, eu que vou ser o homem mais rápido do mundo. Isso! É brinquedo que não tem. Anoitecer. Bora dar uma fugidinha. Ai, socorro, como é que vai ser? Primeiro a gente foge, depois a gente vê. Vê se você tem a felicidade pra você me dar. Eu falei pro seu Rabino que você que teve a ideia dessa música pro Papai Noel. Aí ele ficou tão feliz que ele resolveu te contratar. Que isso? Carteira assinada! Depois você diz que ninguém faz nada por você. Depois tu diz que ninguém te tira pra dançar. Com certeza já morreu, ou então felicidade. É brinquedo que não tem. Gente, Papai Noel existe!